Esa persona pidió para que construyera algo. Sí, una supercomputadora llamada Sofía. ¿Qué? Yes, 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 yes. So, eh, no sabía qué hacer. No sabía si decírselo a todos o no decírselo a nadie o finalmente he decidido solo decírtolo a ti porque me da miedo que la gente se vuelva en mi contra si la descubren. OK, uh, você fez bem em não contar para ninguém. A ordem ela é secreta, mas ela tem muita gente. Uh... sim, sí, exatamente, exatamente. Por isso, de hecho, Sofia me ha pedido que, Ou seja, diz que le viene muito bien conocer gente nueva para ella aprender, entender melhor todo. Sim. Sí. Ela você terminou ela? Sim. Justo aí. Onde? Na seu, já... na sua casa? Não, está aqui. Aqui. Come with me. Caralho. Okay. Come. Get down. Get down. I'm going to close. Okay, okay, okay. This wall. I'm here. Oh, uh, enquanto a gente desce. Ei, uh, um, um, um pequeno update. Sabe como o Phelps sumiu e foi teleportado? Eh, sabes como o Phelps tomou o poder e foi. Não sei. Não uh, tenho ideia. O Phelps desapareceu. Sim, sí, o Vic delante tuya. Sim, sí, sim. Sí. Contigo. A gente encontrou. Exatamente onde o Phelps desapareceu quando eu e você estávamos observando. Embaixo, um túnel escondido. Um túnel! Exa um túnel exatamente igual ao que ele me perseguiu. Igual ao que te levaram a ti. Sim. No ah. fim do túnel, tinha uma porta com um picarde. Que... Uma porta com que card. card isso card ah, isso. Nós tiramos fotos. Eu, Bad Boy Halo e Forever. Depois eu te levo lá. É possível que o Felps esteja preso lá dentro. Parecia algum tipo de prisão. Oh. Vale, e sabes como abrir essa. Sabes, donde... sabes como fazer tarjeta ou algo assim? Podemos perguntar a Sofia. Sim, sí, sim, sí, sim. Sí. Vamos. Ben, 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 Ben. I'm here we need to do like uh for for you to get here, I think we need to get like uh something uh, one uh way way on or something okay for only you and me okay it's okay here. come Você... oh shit bienvenido de vuelta maximus. El nivel de energía está al 7%. Introduce una batería en un item frame del costado lo antes posible. Vale, eh, dice que necesita batería. Su batería está al 7%, pero sé craftear la batería. Okay. Eh, Sofía, you can talk hablar en inglés para or o en portugués? Você construiu isso? Uhum. Mm -hmm. With a with a